achei sensacional a ideia que o programa Tudo com Estilo teve de lançar esse tipo de editoria sobre lifestyle. E eu quero compartilhar com vocês um pouquinho do meu lifestyle, que está totalmente integrado a isso aqui, ó, o digital. E eu quero te falar também o poder que você tem em suas mãos. Você é arquiteto, decorador, lojista, designer de interiores. Vocês têm uma arma incrível nas mãos. Hoje eu participo de um programa do Sebrae São Paulo para apoiar e dar uma mentoria para empresários da região. E eu quero compartilhar um pouco disso com vocês também, para vocês aprenderem a utilizar tudo aquilo que você já fez no programa da maneira certa e potencializar o seu trabalho, o seu serviço e o seu produto.